Ei, estamos de volta. Quem aí já saltou de paraquedas? Ah, eu nunca tive coragem, não. Eu até postei nas minhas redes sociais essa semana que no máximo eu fiz aquele estilingue humano, vocês sabem como é? Você sai do chão, puxado por um elástico, vai a 150 km por hora. Mas precisa ter coragem para fazer. Eu acho que para isso eu não teria coragem. Deve ser legal, mas eu não sei se eu teria coragem. Agora, em compensação, eu já saltei de paraquedas duas vezes, é verdade. Mas o Domingo Espetacular me deu a chance de provar esse gostinho mais uma vez. E o detalhe, gente, sem precisar subir num avião. Quer saber como? Vem cá que eu vou te mostrar. Nosso voo não vai ser no céu, mas dentro desse túnel de vento. Gente, ele foi construído com tecnologia da NASA, a Agência Espacial Americana. Turbinas potentes puxam o ar para cima. Ele é resfriado e esterilizado. E depois é enviado de volta pelas turbinas localizadas na parte de baixo. A força do vento faz a gente flutuar e provoca a sensação de estar em um salto de verdade. Uma tecnologia que era muito usada por atletas, né, técnicos e profissionais do esporte do paraquedismo, agora a gente está trazendo com um novo reposicionamento para as famílias, para que tenham uma experiência em que todos possam estar usufruindo e tendo essa experiência de voar em conjunto. E não é que encontramos mãe e filha que vieram treinar juntas. A menina Tassiana não vê a hora de entrar no túnel. Está começando a aprender a voar, já está voando bem bonitinha, já está voando de costas. Daqui a pouco, vamos ver o show que a Tassiana dá lá dentro. Ela é uma graça, gente. Agora é minha hora de tomar aula, gente. Vamos lá. Me conta o que, que eu vou ter que aprender para poder entrar lá no túnel pela primeira vez. Relaxa. Eu quero que você entre lá. Sério, é Ixi, sério, é sério. Tarefa, é sério. Ó. Quero que você mantenha um sorrisão. Tá. O sorriso vai ajudar você a respirar melhor. Três coisinhas básicas para a gente voar é relaxar, visualizar os sinais, porque lá dentro a gente não vai ter comunicação verbal, é apenas tudo por sinais, tá bom? E executar os sinais. Os sinais são básicos e são simples. É esticar as pernas. Isso é esticar a perna. Esticar a perna, esticar a perna. Queixo para cima e relaxar. Quando eu fizer o sinal de relaxar, é sinal que você está com posição ok e que você está voando legal. Você não está precisando mais da minha ajuda. Agora a gente vai fazer a posição e voo aqui no banquinho. Isso. Posição queixo para cima, ponta de pé, mãos à frente dos olhos. Licença. Essa mão aqui. Aqui. Levanta um pouquinho aqui. Isso. Pode abrir os dedos. Isso. Essa é a posição de voo. Tá bom? Tá ok? Tá ótimo. Então, bora voar. Mas antes, uma dúvida. Qualquer pessoa pode voar no túnel do vento? Tem uma idade mínima pra gente vir aqui fazer essa aventura? Carolina, tem. São 3 anos de idade. E idade máxima tem? Não tem idade máxima. A gente tem as restrições de problemas de coluna, né? Cardiopatias, né? Gestante. Peso, altura, interferem na dinâmica de voo? Sim, a gente tem um peso limite, tá? De 130 quilos. A gente tem um instrutor que vai estar dentro do túnel, te ajudando e corrigindo a sua posição para que você evolua mais rápido. Nós temos também um piloto, que a gente chama, que é quem está controlando o equipamento e ele consegue colocar a velocidade de acordo com o tamanho, com o peso, com a experiência, né? Então, vamos lá sentir essa experiência. Enquanto aguardo a minha vez, fico encantada com as manobras dos atletas mais experientes. Ai, tá um frio na barriga, gente, mas é hora de encarar. O instrutor acerta a minha posição e rapidinho começa a flutuar. Gente, é uma sensação indescritível, é muito bacana. Eu arrisco até dar um tchauzinho para a câmera, mas opa! Não tô com esse equilíbrio todo, né, gente? Tem que manter a concentração. Peraí, minha primeira vez.
Todos os voos são gravados. Eu faço uma pausinha para analisar meu desempenho e receber as dicas do meu instrutor. E lá vamos nós de novo. Dessa vez, meu instrutor flutua comigo. Fico tão empolgada que... Acho que eu tô precisando de mais umas aulas, né, gente? Boto um olho na TV e outro no túnel. Será que um dia eu vou conseguir flutuar que nem esses atletas? Mas não custa tentar de qualquer forma. Dessa vez, eu consigo subir e descer várias vezes. Olha só minha cara de felicidade, gente. É muito bacana. E como tudo que é bom, dura pouco, né? Lá vou eu checar o vídeo para ver minha performance. Mas no túnel, o meu instrutor dá um show. Essa roupa, esses movimentos, isso tudo tá me lembrando um certo mascarado do cinema. Não, ele arrasou, né? Muito legal. Nossa, muito legal. Muito bacana mesmo, adorei. Muito obrigada. Você voou muito bem, parabéns. Obrigada. A primeira vez foi incrível. Foi digno, né? Muito. É isso que a gente quer, manter a dignidade, né, gente? Bom, gente, olha só. Quem a gente descobriu aqui treinando enquanto eu gravava a matéria, Camila. Ah! Olha só. Obrigada pela oportunidade, adorei te encontrar aqui. A atriz Camila Santagnoli interpretou a vilã Ada, que fazia de tudo para conquistar Josué na novela Os Dez Mandamentos da Record TV. Para com isso, me larga! Não! Eu te amo, Josué. E ela já tá treinando aqui, gente, há mais ou menos um ano. Você nunca tinha voado num túnel de vento? Como foi? Nunca, é meu sonho desde pequena, mas eu achava voar, né? Sempre quis voar. Mas a gente não imagina que isso existe, parece coisa de ficção científica. Quando eu era criança, então quando eu descobri o túnel de vento, eu quis logo conhecer. Hoje eu salto também, mas eu comecei praticamente no túnel de vento. E você ter começado no túnel para depois partir para o salto livre, te ajudou? Com certeza, acelera o processo, é muito mais rápido. Porque aqui a gente tem o coach e imediatamente a gente já recebe o feedback e já volta para lá. E pra gente saltar de avião, é pelo menos 20 minutos pra subir. E lembra da menina Tassiana, que a gente conheceu logo no comecinho da reportagem? Pois bem, chegou a hora dela entrar no túnel do vento. Gente, como é que essa menina tá dando um show? Será que algum outro atleta de alguma outra área usa esse tipo de técnica para aprimorar o seu desenvolvimento? Tivemos um recordista mundial de natação de 50 metros, né? Que é deficiente visual. E ele usa o túnel como uma ferramenta para ele ter essa consciência corporal. Uma consciência corporal mais aprimorada. Mais aprimorada que ele usa na natação. Eu voei uma velocidade de 170 quilômetros por hora de vento, né? Imagina, olha, essa sensação é muito forte. E adorei, muito obrigada. Foi uma experiência incrível. Você já sabe, se tem reportagem minha, tem vídeo de bastidores na internet. Para assistir ao Diário da Carolina, acesse r7.com/canaldomingoespetacular ou aponte aí a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela. E bora comigo, vamos voar?